feriado em Salvador começou no dia 25, mas eu cheguei no evento só no dia 29 e já tava naquela tensão. Porque eu ia encontrar com o Adriano lá, eu fui a trabalho, mas ele já tinha ido há muito tempo antes. Quando eu tava em Las Vegas, ele já estava em Salvador. E quando eu cheguei em Salvador, a gente somou 26 dias sem se ver. Então eu já tava com toda essa tensão e ele já tinha subido na rampa duas vezes. Então eu tava tipo, meu Deus, eu preciso chegar logo em Salvador, eu preciso chegar logo. E foi muito legal chegar em Salvador, sentir aquela energia. E de fato, CBM é um evento que eu nunca tinha ido. O Campeonato Brasileiro de Marcha, e no caso eu fui no de marcha picada, porque para quem não sabe, a raça divide os dois eventos, os campeonatos brasileiros. Tem o de marcha batida, que aconteceu esse ano em Caxambu, e o de marcha picada, que aconteceu em Salvador. Não mistura os andamentos, né? E assim, cara, atingiu todas as minhas expectativas. O CBM aconteceu dentro da Fenagro, que é uma feira agropecuária enorme. Eu, pra vocês terem uma ideia, cheguei na sexta, fui embora na segunda e não andei em praticamente nada lá dentro. Vi pouco da parte assim dos bois, que é a parte que eu mais gosto. Mas é um evento imenso, que tinha até pista de rally lá dentro, para fazer teste com carro e tudo mais, igual eu fiz com a Ford, testando a caminhonete. Então, assim, é muito legal ver que um evento desse porte cabe um outro evento tão grande como o CBM. O CBM ficou num cantinho assim do parque, que de fato parecia que era um evento independente, um evento só para quem ama marchador mesmo. Só que não, a gente estava dentro de uma feira imensa. No grande, cada categoria apresenta o cavalo desfilando daquela forma linda, com música e tudo mais. Eu acho que para quem gosta do cavalo Manguela Marchador, essa é a parte, uma das partes mais emocionantes, porque todo esse ensejo deixa o cenário ainda mais especial e ali, de fato, estão rodando os animais mais importantes do evento. E no caso do Campeonato Brasileiro de Marcha, os cavalos mais importantes do Brasil. Carreira do Nordeste é uma filha de trilho da Zizica, empregada da Pedra Verde, animal de criação de Adriana Vanderlei Barreiros, com exposição de Francisco Luquezzi Júnior, Caras Luquezzi, Gravatá, Pernambuco. Carreira do Nordeste, campeã de marcha e campeã de categoria égua jovem de marcha batida. Último dia de campeonato e hoje aqui a gente descobre quem são os campeões dos campeões, os melhores cavalos, campeões de marcha brasileiros. Então é um grande dia de expectativa, domingo, super dia de sol, tá muito calor. E aqui já é a segunda categoria do grande campeonato que está sendo apresentada. Do município de Canagra, estado da Bahia. Sequência desfilamos o campeão de marcha cavalo jovem de marcha picada. Campeão de marcha cavalo jovem de marcha picada. Animal número 385, Branco Monteiro. Oi, pessoal, tudo bem? Como que é o seu nome? Fala aí quem você é. E qual é o seu canal? Madeira. E o que, que você fala no seu canal de madeira? Muito legal. Gente, é muito legal.
eu já fiz o Guaiafunda e o da roleta, gente. Mas o que eu quero saber, porque aqui no Jeito Cowboy a galera gosta de cantar. Quero saber como é que a tua égua é. A que você monta, que você me contou aqui pra tia. É, gente, ela é muito lerda. Ela é muito lerda. Eu não gosto dela. Ela é muito lerda, gente. É ruim. Conta quantos anos você tem na Jumadeira. Gente, eu tenho 5. Lá no meu canal, pro pessoal e fala, se inscreva no meu canal. Gente, se inscreva no meu canal, porque é muito legal. As provas sociais eram pra ter acontecido na sexta-feira, mas foram transferidas pro domingo. Então tava todo mundo ansioso pra que começasse logo. E também é muito legal ver o sentimento daquela galerinha, desde os pequenos até as meninas, todas preparadas, vestindo, todas traiadas, apresentando o cavalo, assim, em sua excelência. A galera não vai lá pra brincar, não. Vai pra dar o seu melhor mesmo e garantir o seu título. Primeiro prêmio, categoria Amazônia de Baixa, conjunto formado por Fleika Viana, com a Alteza Princesa do Sertão. Conjunto reservado campeão Amazônia de Baixa é o conjunto formado por Lorena Pires. Conjunto campeão Amazônia de Baixa, o conjunto formado por Natiele Freitas com o Quilombo. Esse é o resultado da categoria Amazônia de Baixa. Podem colocar para o nosso conjunto na ordem de classificação. De muita qualidade, 14 Amazonas, aqui as três finalistas, comparativo entre primeira e segunda e terceira, é lógico que o cavaleiro sempre escolhe um bom animal, gente, o animal. A sempre tem que ajudar o cavaleiro no equilíbrio, na impulsão e também na qualidade do adestramento. Aqui, sem sombra de dúvidas, a ordem conforme anunciada para apreciação dos senhores. No comparativo de segunda e terceira, aqui os senhores não podem contar. Todas as duas têm qualidade, mas a gente tem que contar com naturalidade. Tem que estar à vontade sobre a cela. A Amazônia da terceira colocada, muito boa, mas já perde um pouco mais a naturalidade. A Amazônia da segunda colocação, os senhores podem observar que ela já está mais estável, já estribo um pouco melhor e já tem um funcionamento de braço melhor, aliado à naturalidade. Evento que vocês fizeram aqui, então parabenizar pelo brilhantismo, pelo evento, pelo empenho e pode ter certeza que foi que o resultado a gente não precisa nem dizer que está provado. Palavras do amigo árbitro Márcio Meirelles. É uma passada.
Valeu, viadão. É com muita alegria que mais um CBM chega ao fim. Agora que ó, já tô tudo vazio, foi muita emoção. Subir a rampa comemorando com os amigos, sabendo que pela primeira vez o Adriano fez um Brasileiro de Marcha também, transformou esse evento em algo ainda mais especial. Obviamente eu chorei lá dentro, mas dessa vez eu não gravei. Espero que vocês tenham gostado e compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo que, assim como eu, é apaixonado por Manga Larga Marchador. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo, tchau! Ki, a minha youtuber favorita também quer falar. Fala! Você gostou desse CBM? Muito! Ficou feliz que era do papai? Sim! Como é que ela chama? Dama. Foi a égua do tio Lucas? Você chorou com o tio Lucas? Muito, gente! Chorei demais, ó! Aqui o negócio é assim, né? Desde pequena, né? Gente! Dá um beijo! Beijo! Tchau! Esse sentimento de que foi um evento muito grandioso não foi só pra mim, foi uma coisa comentada por todos no Campeonato Brasileiro de Marcha Picada de 2019. Um sentimento de que quem ganhou ali, quem subiu a rampa, fez a história. Entrou pra história dos 70 anos da raça mesmo, porque estava num nível ainda mais difícil do que foi a nacional, pra vocês terem uma ideia, falando em cavalo, tá? Então tava todo mundo, desde peão de centro de treinamento, até dono de aras, comentando a dificuldade que estava o evento, a exigência dos juízes. Então, quem subiu a rampa pode, de fato, se orgulhar. O outro ponto também que chamou muita atenção é que foi um CBM que entrou para a história no sentido de números de inscritos. Foram 502 animais de marcha picada, sendo que foram mais animais do que os próprios de marcha batida inscritos no Campeonato Brasileiro de Caxambu. O que, na verdade, tradicionalmente não acontece. Normalmente, o CBM de batida traz mais animais do que o de picada. Então, de fato, foi um evento muito forte que entrou para a história, e eu fico ainda mais orgulhosa porque o Adriano entrou junto e subiu duas vezes essa rampa. Duas ou três vezes, agora fiquei confusa. Acho que ele subiu, foi uma de reservado e duas de primeiro prêmio. Foi orgulho demais. Então, é muito especial, sério. Eu saí de lá emocionada, só pra variar, né? E como diz a minha camiseta, na terra do axé, quem reina é a marcha picada. Olha, eu sei que eu encerro o 2019 com o Manga Larga Marchador da forma mais especial possível. Eu consegui participar, finalmente, da Nacional. Fui pra BH, consegui ir pra Salvador no CBM de picada. E nesses dois eventos, o Adriano subiu a rampa. Então, assim, marcou minha história de uma forma ainda mais especial. E que venha 2020 com muito mais títulos, muito mais provas e eventos pra poder participar, porque eu tô amando tudo isso. Me disse agora que eu sou uma musa acessível comendo linguiça de bode. Tô em Salvador pra viver esse momento com a CBM. Bora, eu já comi lambreta e agora vou comer linguiça de bode. Tem uma que é Eu gostei, a linguiça de bode. Eu tô imaginando um bode aqui, ó. Não. Tô sentindo que eu tô... Não, tem nada. Gostei. É, o cheiro do bode. Um bode, eu acho também. Vamos mudar pra cá? A linguiça de bode é uma delícia. Tem gosto de linguiça, que é bem boa. O que você achou da linguiça do bode? Para de comer.